Queria parabenizar a Conac pelos seus 24 anos de existência, pelo seu aniversário, pela sua importância pela luta das comunidades tradicionais do Brasil, não somente as quilombolas, mas todas as comunidades tradicionais, e falar que é uma honra poder trabalhar em conjunto com toda essa equipe da Conac, com toda a sua diretoria e todos seus filiais estaduais. E estamos muito felizes em poder trabalhar com vocês e esperamos poder estar aqui juntos nesses próximos 24 anos também. Parabéns. Eu gostaria de parabenizar a Conac pelos seus 24 anos, trazendo à memória daqueles e daquelas que perderam suas vidas na luta pelo direito à terra coletiva, seu modo de ser e produzir. Direitos esses historicamente negados pelo Estado brasileiro. Que a Conac continue firme, desempenhando seu papel fundamental no combate ao racismo e na luta pela titulação dos territórios quilombolas. Salve, Conac! Parabéns, Conac, pelos seus 24 anos de luta e existência. Suas ações enquanto movimento quilombola têm apoiado comunidades de todo o país na reivindicação por seus direitos e reconhecimento. A ICAN agradece muito a parceria e reforça que estamos juntas nessa luta pelo fortalecimento dos quilombos no Brasil. Vida longa, Conac!